debates. E essa mesa será uma mesa de debate. Ou seja, nós teremos duas exposições. Uma de natureza, vamos dizer assim, jusfilosófica, cotejando os problemas da filosofia do direito dos Soares, em especial a concepção de lei natural, com os problemas levantados por ocasião da filosofia do direito de John Finnis. O professor Elton vai fazer a exposição a esse respeito. E depois nós teremos uma segunda exposição do professor Alfredo Flores, lidando com a recepção de Soares nas emancipações da América Espanhola. E ao final, eu vou tentar estabelecer alguma conexão entre os dois temas, e aí nós abrimos para debate, e o objetivo aqui é justamente levantar algumas questões que são de crucial importância para a filosofia do direito e a filosofia moral do Soares, né? Ante as questões atinentes à teoria do direito e à ética na filosofia moderna. Tá? Então, agradeço a presença de todos aqui para essa mesa. E nós começaremos então com o professor Elton, vou apresentá-lo. Professor Elton Somenzi, graduado em Ciências Jurídicas e Sociais, mestre em Teoria do Direito do Estado e doutor em Filosofia do Direito pela Universidade Federal do Rio Grande do Sul. É professor adjunto vinculado ao Departamento de Propedêutica Jurídica da Faculdade de Direito da PUC e leciona Filosofia do Direito nessa mesma instituição. É também professor no programa de pós-graduação da Casa. De imediato, então, passo a palavra ao professor Elton, agradecendo e pedindo para que, de certa forma, mantenha-se no prazo regimental, assim possível, claro, de 20 minutos, para que a gente possa ter os debates. Boa tarde a todos. Primeiramente, eu gostaria de agradecer ao Marcos pelo convite para participar desta mesa e cumprimentar aos organizadores do evento pela qualidade da nominata e pedir desculpas por não poder participar do evento totalmente em razão dos compromissos lá na PUC. Para cumprir o prazo regimental, me permita então direto a minha exposição. O objeto da minha exposição, como o Marcos já adiantou, é a presença de Soares no pensamento de John Finnis, que é um conhecido filósofo contemporâneo, professor da Universidade de Notre Dame e professor emérito da Universidade de Oxford, cuja vasta obra tem importância singular ao propor, ao lado de outros autores, uma nova leitura de Tomás de Aquino no campo da filosofia prática. Em particular, no que diz respeito ao direito, que é a minha formação, merece destaque Finnis por reinserir as questões relativas ao direito natural e à lei natural no debate jusfilosófico contemporâneo. Sem dúvida, Francisco Soares é uma referência importante na obra de Finnis. O escolástico espanhol é seu interlocutor em diversos momentos. Muitas vezes, sua autoridade é evocada para reforçar o entendimento de Finnis e, assim, da tradição a qual se filia, ou seja, a da teoria da lei natural de inspiração tomista. Por exemplo, Soares é evocado quando Finnis trata da determinação de qual é o caso central do conceito de lei. Refere, portanto, em diversos momentos e também em outras ocasiões, Soares é evocado por Finnis para contradizer a sua interpretação de Tomás de Aquino e até mesmo a sua própria proposta jusfilosófica. Nesse sentido, Soares se torna um adversário dialético de Finnis e, segundo a interpretação de Finnis, dessa mesma tradição da lei natural. Duas considerações preliminares precisam ser feitas à minha exposição. A primeira diz respeito à extensão de minha análise. Em razão do tempo, eu vou considerar apenas dois pontos centrais em que o diálogo entre Finnis e Soares é de divergência, deixando de lado algumas outras críticas, como, por exemplo, a análise do caso central do conceito de ius em Tomás de Aquino e em Soares, que, segundo Finnis, não são compatíveis. E também vou deixar de lado diversos pontos em que há concordância entre Soares e Finnis. A segunda consideração preliminar em relação à minha exposição se refere ao limite da minha análise. Eu vou me abster
de fazer críticas à leitura de Finis quanto a Soares e também quanto a Tomás de Aquino. Eu vou pressupor, então, como verdadeiras ou adequadas as leituras que Finis propõe à obra de ambos, tanto de Soares como de Tomás de Aquino. Desse modo, a minha exposição tem dois momentos, cada um tratando de um dos dois referidos pontos centrais de divergência entre Finis e Soares. No primeiro momento, considerarei a violação à irredutibilidade entre as ordens de conhecimento. E no segundo momento, a fonte ou natureza da obrigação moral e jurídica. Antes disso, no entanto, é preciso referir que Finis apresenta Soares, de um modo geral, como uma via média entre o pensamento tomista e duas outras correntes que passaram a dominar a filosofia prática pouco após a morte de Tomás de Aquino, quais sejam o nominalismo e o voluntarismo. Em outras palavras, Soares apresentaria doses de nominalismo e doses de voluntarismo ao tratar da moral e do direito. Importante salientar que, com isso, Finis não está considerando Soares um nominalista ou voluntarista, apenas que ele apresenta traços dessa visão. De qualquer forma, Finis entende que a presença desses elementos fragiliza os fundamentos da filosofia prática de Soares, que permitiriam, aí sim, o advento da visão nominalista e voluntarista, a partir, por exemplo, da obra de John Locke, quando considerada teoria jurídica, e advento dessas visões que permaneceriam dominantes até o final da primeira metade do século passado na filosofia jurídica. Passo agora, então, à consideração do primeiro ponto, que é a violação à irredutibilidade entre as ordens de conhecimento. O primeiro campo de crítica a Soares está em que este considera que o certo e o errado é uma questão de conformidade ou desconformidade com a natureza racional, a natureza de um animal racional. Isso só seria verdadeiro se a proposição fosse meramente metafísica e não tivesse a pretensão de apresentar um juízo prático, diria Finis. Para compreender essa crítica, é necessário considerar a interpretação de Finis a Tomás de Aquino. Segundo Finis, o bem e o mal não são conceitos analisados e fixados primeiros na metafísica e depois aplicados à ética. Pelo contrário, podem ser adequadamente alcançados por qualquer um que tenha atingido a idade da razão e não apenas por metafísicos e, portanto, são evidentes e indemonstráveis. Não são inferidos de princípios especulativos, de fatos, de proposições metafísicas sobre a natureza racional do ser humano ou sobre a natureza do bem e do mal, ou ainda sobre a função do ser humano. Também não são decorrências de um conceito teleológico de natureza ou de qualquer outra concepção de natureza. Finis não ignora nem nega a existência de uma natureza humana racional. Também aceita que, se a natureza fosse diferente, também seriam os bens para os seres humanos. Seu enfoque é, pois, compatível com uma explicação ontológica, e o que ele pretende é apenas mostrar a maneira como o ser humano chega ao conhecimento do bem. Para Finis, sem dúvida, a natureza determina o agir correto, mas a ação humana não está em função do conhecimento que a pessoa tenha dessa natureza. Em outras palavras, a explicação ou justificação do conhecimento do bem e do mal passa pela identificação das ordens do conhecimento. Nesse sentido, há quatro ordens de conhecimento, compreendidas como tipos distintos e irredutíveis de ordens de saber com os quais nossa razão se ocupa. O primeiro é a ordem natural, que diz respeito à ciência das questões e relações que não são afetadas pelo nosso pensar. É o campo da realidade dada, estudada pela ciência natural, pela matemática e pela metafísica. O segundo é a ordem lógica, onde se busca a ciência das condições pelas quais nós podemos ordenar nosso próprio pensamento, é estudada pela lógica em sentido amplo. A ordem prática ou moral seria o terceiro tipo. Nelas temos a ciência das condições pelas quais podemos ordenar nosso deliberar, nosso escolher e nossas ações voluntárias. É estudada pela ciência moral, pela economia, pela política, entre outros. Por fim, temos a ordem técnica ou produtiva, pela qual se conhece as condições em que podemos ordenar as coisas constituídas pela própria razão humana e que são externas ao nosso pensar e querer. É o campo das técnicas e da tecnologia. Assim,
Da mesma forma que Kant confunde, sob o nome de natural, a ordem moral com a ordem lógica, ou os utilitaristas, a ordem moral com a técnica, quando fornecem um roteiro para escolhas morais mais significantes, Soares e os jusnaturalistas modernos, ao fundamentar a ética na natureza humana, confundem a ordem moral com a ordem natural. Isso não significa que inexista interação entre as ordens de conhecimento. Sem dúvida, e com muita frequência, por exemplo, a ordem técnica vem em auxílio da ordem moral. É o que acontece, por exemplo, na economia ou na política. E da mesma forma, a ordem natural possibilita uma compreensão mais profunda da ordem moral. Mesmo assim, todas as quatro ordens permanecem irredutíveis umas às outras e confundi-las significa ignorar essa irredutibilidade. Em outras palavras, é possível explicar a ação de alguém a partir de uma concepção de natureza humana. Essa é a visão que tem um metafísico ou um antropólogo. Mas, na melhor das hipóteses, seria uma excelente descrição da natureza das coisas, mesmo da natureza das coisas presentes na ação, mas nunca um conhecimento que explique a forma como se procede a ação do ponto de vista daquele que está agindo. Isso porque não considera as efetivas motivações que fazem alguém optar por uma conduta. Se eu quero descrever a ação, não posso me fundamentar no ser, mas no agir. Em outras palavras, devo ter em conta uma ordem de conhecimentos específicas, que é a ordem moral. Em síntese, para Tomás de Aquino, por um lado, o decisivo para discernir o conteúdo da lei natural é o entendimento das formas básicas, ainda não morais, de realização humana, como sendo bens ou oportunidades desejáveis e potencialmente realizáveis, e assim como para serem buscadas e realizadas por meio da ação. Diferentemente, Soares sustenta uma tese racionalista, ou seja, redutora da ordem prática à ordem natural, ao afirmar que no discernimento do conteúdo da lei natural, o ato decisivo da razão consiste em discernir preceitos da forma X é inapropriado à natureza humana e assim é imoral, ou X convém à natureza humana e assim é moral, e se X é a única ação possível em um certo contexto, tem a qualidade adicional de necessidade moral ou obrigatoriedade. Justamente por adotar essa posição racionalista, é que para Finis, Soares acaba se comprometendo indiretamente com a tese nominalista. Explico. Por nominalismo, Finis designa a tendência de rejeitar, no âmbito da razão prática, a possibilidade de se alcançar verdadeiros bens humanos como elementos da plenitude humana realizáveis através da escolha e da ação. Ao afirmar que é da natureza racional que decorrem o certo e o errado no agir, Soares transfere os bens humanos para o plano metafísico, ordem natural, entendendo que eles são inicialmente percebidos como princípios concernentes com relações evidentes de conformidade ou desconformidade com a natureza humana e não pela razão prática, no contexto da ação humana. Mais além, em decorrência da vinculação da percepção dos bens humanos por meio direto da natureza racional e não da ação, Soares acaba se comprometendo com a ideia de que os princípios primeiros e evidentes da lei natural sejam princípios morais, no sentido moderno, isto é, capazes de impor um dever moral. A dificuldade adicional gerada a partir disso é que, quanto à relação entre bens humanos e obrigação, seja ela moral ou jurídica, que não pode ser imediata, sob pena de que, por exemplo, a afirmação do conhecimento humano seja capaz de gerar imediatamente uma obrigação moral em relação à sua busca e realização. Passo agora justamente a considerar melhor essa questão, tratando da crítica de Finis em relação à fonte ou natureza das obrigações em Soares. Ou seja, agora eu passo a segunda parte da minha exposição. Como dizia, conexa à crítica anterior está aquela que se refere à noção de obrigação, cuja teoria revela um compromisso de Soares com o voluntarismo. Por voluntarismo, Finis designa a defesa da primazia da vontade sobre a razão quando se trata do agir humano. Explicando melhor, voluntarismo para Finis é a tendência em afirmar que só pode existir obrigação moral ou jurídica, em razão da imposição de uma vontade superior, negando desse modo que a obrigação seja essencialmente uma questão de meios necessários
para fins intrínsecos e desejáveis, particularmente em relação ao fim ou bem da razoabilidade prática. Pois bem, em Soares, é precisamente isso que acontece. Ele sustenta que a obrigação é essencialmente o efeito de um ato da vontade de um superior dirigido a mover a vontade de um inferior. E esta é uma tese voluntarista. Direito e obrigação resultam de proibições ou comandos de uma vontade superior. A vontade se torna fonte da normatividade e desconsidera que, como em Tomás de Aquino, a obrigação é uma necessidade racional de meios para a realização de fins ou objetivos, ou seja, de bens, de um tipo particular. Soares dá por certo, apesar de aceitar que é a razão que distingue o bem do mal e o certo do errado, que a motivação para agir vem da vontade. E por isso, segundo Finis, falha na compreensão de três pontos básicos de Tomás de Aquino no campo da razão prática. Os dois primeiros já consideramos anteriormente, quais sejam. O primeiro, que o que motiva uma ação é fundamentalmente a compreensão pela razão de que um possível objeto de escolha e ação é um bem que seria bom realizar por meio da escolha e do agir. E segundo, que ao intencionar, escolher e executar a opção por certo objeto, o agente está realizando a escolha e a ação como resposta à motivação proporcionada por este bem inteligível. O terceiro ponto básico de Tomás de Aquino, que segundo Finis Soares não compreende, é o seguinte. A execução de uma opção escolhida é presidida pelo imperium da razão, pelo comando, pela ordem da razão, que mantém a atenção ao bem, a sua desejabilidade, o seu valor ou utilidade, em se alcançar o objeto ou intenção escolhido. Parece uma forma mais clara de compreendermos a diferença entre Tomás de Aquino e Soares, segundo Finis, neste ponto, bem como a insuficiência da ideia de obrigação vinculada à vontade, se evocarmos a crítica de Herbert Hart ao modelo de positivismo jurídico voluntarista tipificada a partir da obra de John Austin, professor de direito em Londres, século XIX. Isto em razão de a crítica de Hart ao modelo austiniano generalizar a crítica à visão em relação à qual Tomás de Aquino se opõe e a que Soares assume, ou seja, de que a vontade de um superior é a fonte da obrigação e da normatividade moral e jurídica em geral. Em sua essência, essa erra essa visão ao considerar as questões jurídicas, obrigações jurídicas e morais, como questões empíricas, de fato, e confunde o estar obrigado a, por ameaça de dor ou morte, estar obrigado a entregar a minha carteira com a outra situação, que é estar sob uma obrigação de pagar um imposto, por exemplo, legalmente instituído. Naturalmente, isso não significa considerar Soares um juspositivista, tampouco um voluntarista. De fato, podemos verificar historicamente, por outro lado, uma corrente de pensamento jurídico que vai da vertente não voluntarista do pensamento de Soares, passando por Grotius, Blackstone, Kant, etc., que manteve viva a tradição do direito natural e da moralidade política racional por meio da adoção, por Grotius, da tese de Soares, da conformidade com a natureza racional. O problema, porém, é que esta corrente prepara o juspositivismo precisamente pela ambiguidade desta frase, conformidade com a natureza racional. Poderíamos perguntar, o que é responsável pelo caráter normativo? A racionalidade? A natureza? E, em qualquer dos casos, como elas realizam essa normatividade? Esta ambiguidade, segundo Finis, prepara o juspositivismo em razão de sugerir dois caminhos abertos para ela. Ou a filiação à natureza racional, como é o caso de Soares e dos jusnaturalistas modernos, até por isso chamados jusracionalistas, ou a filiação ao voluntarismo, como é o caso de Thomas Hobbes, de John Locke ou do mencionado autor John Austin. Concluindo, considerei em minha exposição dois pontos centrais de divergência entre Finis e Soares, o que pode ser entendido como duas divergências entre Tomás de Aquino e Soares, na medida em que, pelo menos nos tópicos tratados concernentes à razão prática,
Finis apresenta seu pensamento como sendo fiel ao de Tomás de Aquino. No primeiro momento, considerei a violação à irredutibilidade entre as ordens de conhecimento por Soares, que fundamenta diretamente na natureza racional do ser humano o fundamento para que o agente possa identificar o certo e errado no agir humano. E no segundo momento, a afirmação em Soares de que a fonte ou a natureza da obrigação jurídica e moral está na vontade, negando a tese de Tomás de Aquino de que é a razão, por meio do seu imperium, que seja a fonte da obrigação moral ou jurídica. Cumpri o meu tempo. Muito obrigado pelo convite e pela atenção de todos. Bom, agradeço ao professor Elton. De imediato vou passar a palavra ao professor Alfredo. Isso. Aí a gente, se vocês entenderem bem, a gente deixa as perguntas para o final. Melhor, né? Muito bem. Eu queria, primeiramente, agradecer muito pelo convite que o professor Marcos Boeira fez. Ele está aqui nesse momento para completar o quadro da mesa redonda que ele está organizando e para dar a nossa contribuição particularmente a esse trabalho que vem sendo levado aqui, em especial pelos professores aqui na frente, que de longa data, pelo menos aí 4, 5 anos eu tenho conhecimento, tem se dedicado a falar da Escolástica Colonial. Então, né, é a nossa pequena contribuição, entendendo que é um dos temas mais importantes, quem sabe, a serem discutidos no sul do país a respeito da história do pensamento filosófico e, se possível, também jurídico, né, que era a nossa ideia, que fosse a nossa contribuição. No que tange ao pedido do professor Boeira, eu teria que estabelecer um pouco da proposta que tenho feito ultimamente no programa de pós-graduação do Direito da UFRGS. Eu tenho formação em filosofia do direito, mas eu me especializei na área de história do direito. E, infelizmente, os historiadores são complicados, né? Eles começam a, né, desconstruir muitos elementos que a linguagem filosófica se acostuma, né? Mas eu acho que existe um porquê, existe um caráter de complementaridade que seria necessário levar em conta, presumindo que o público aqui estivesse mais vinculado a uma compreensão filosófica, de que fazer uma história aqui mais no sentido de um método de história da cultura, da cultura filosófica e para a história da cultura política e cultura jurídica, sempre vai poder trazer algum tipo de contribuição para esse nosso debate, né? Até porque, de uma certa maneira, permito aqui divulgar algo que eu já tinha falado com o professor Roberto Pichi e com o professor Culleton, que foram protagonistas tão importantes desse todo esse projeto, né? Eles mesmos já comentavam ao longo do tempo, eu lastimo não ter dado uma maior contribuição alguns anos atrás, dessa preocupação de ir da filosofia prática para a prática, né? Isso aí eu acho que talvez agora a gente está conseguindo fazer o que deveríamos ter feito para colaborar com esse grande projeto tão importante. Então, nesse sentido, tentando me aproximar mais de uma proposta que seria de uma história da cultura política e jurídica, existem outras categorias, outras formas de análise que, vamos dizer assim, poderiam, em bom sentido, problematizar ou então tentar entender de uma melhor forma aquilo que seria o debate a respeito da influência da escolástica dentro do cenário que me foi proposto da época das emancipações, né? Então, nesse sentido, eu pensei num título como assim, Soares na cultura política do vice-reinado do Rio da Prata. Né? Leituras divergentes na transição para a emancipação liberal. Dentro do contexto aqui que eu estou mais acostumado, que eu gostaria de apresentar para vocês, que tem a ver, como eu disse, com uma história da cultura política e jurídica, seria importante, além de discutir os conceitos, discutir a forma de aplicação e do uso dos conceitos. Então, nesse sentido, a tendência normalmente é mudar um pouco o foco. Não tanto de estabelecer uma linha geral de ligação direta, vamos dizer assim, daquilo que seria um modelo teórico estabelecido, por exemplo, no final da vida do Soares, nos grandes livros que foram publicados ali nos anos 1612 e 1613, pensando aqui, olhando aqui para cá, na defesa da fé católica, por exemplo, né?
mas pensar em que medida o argumento de autoridade, o uso da imagem do Soares, junto com outros elementos, isso talvez explique a pervivência, a continuidade, em alguma medida, do pensamento desses autores. E o porquê de que estarmos falando dele 400 anos depois. Né? Eu comento isso porque, por exemplo, levantando um pouco desse debate, dentro do cenário que também estou um pouco inserido, que o professor Roberto Pich também já tem contato, que é o debate, como disse, da história da cultura jurídica e política, por exemplo, dentro do circuito vinculado ao Instituto Max Planck de História do Direito. Por exemplo, se tem publicações que são feitas nesse sentido, de discutir a relevância da escolástica, o diretor atual é um autor preocupado, é um alemão preocupado com a América Latina, viveu aqui na Argentina, o professor Thomas Duve, né? Eu acho que conheceste, né? Roberto, conheceste ele, né? Então, eu estive com ele faz 10 dias, com o professor Duve, aqui no Brasil. Então, é importante então, saber mais ou menos como é que se estabelece esse tipo de, vamos dizer assim, debate nesses circuitos importantes, né? Lá, por exemplo, tem um autor do norte da Europa, chamado Windecock, já tivemos a oportunidade ali na URGS de fazer traduções do trabalho dele, que eu tenho utilizado em sala de aula até um texto em que ele comenta a respeito dessa recepção de uma concepção jesuítica do direito, da relevância no sentido de que, para entendermos o processo em si, do que é uma compreensão da realidade no período, vamos chamar assim, de colonial, até mesmo as obras que seriam de direito canônico, como os manuais de confessores, como aquelas obras que tratam a respeito do Tribunal da Consciência, né, da noção do pecado. Isso tudo tem uma repercussão jurídica importante dentro desse cenário. E Decock, por exemplo, coloca que seria interessante perceber, vamos dizer assim, o que tem de relevância dessa escolástica tardia dentro do contexto direto da concreção das estruturas da igreja e do que seriam as estruturas políticas naquele então. Né? E claro, nesse sentido, não há uma necessidade de se negar a grande relevância do Soares naquilo que inovou no sentido da defesa de uma concepção do poder político, uma visão metodológica a respeito do estado da natureza, tudo isso como ele trabalha dentro de um contexto especificamente histórico, particularmente quando, por exemplo, entra no debate a respeito da origem do direito divino dos reis, né? E como questiona isso, pelo menos pelo uso que estava sendo aventado no começo do século XVII, na época, no final do século XVI, na época de James Stuart, né? O próprio Decock, por exemplo, recorda que a formação como canonista do Soares contribuiu sensivelmente para que esses temas jurídicos fossem consolidados dentro desses tratados de teologia moral, o que, de uma certa maneira, é um dado importante, porque ainda que o público aqui não tenha alguns poucos juristas, porque normalmente dentro de uma lógica que a gente se acostuma dos juristas, aparentemente não existe um diálogo, né, com a filosofia política, muito menos com a teologia. Né? Reproduzimos uma concepção anacrônica, talvez típica do século XX para o século XXI, como se fosse uma postura comum naquela época. E o que a gente percebe que não, que muitas vezes a forma da estruturação de uma sistematização, vamos dizer assim, da matéria jurídica dentro da tradição do debate ibérico está muito mais presente nos livros de teologia moral. O que, de uma certa maneira, se nós lembrarmos, também tem a ver com o contexto que está acontecendo já desde metade do século XVI com a teologia protestante de Melanchthon, né? O autor que organiza o modelo teológico e dogmático do luteranismo, um autor até que infelizmente ao final da vida foi até perseguido por colegas, porque era um autor singular, Melanchthon, né? Ele trabalha com uma concepção que, de uma certa maneira, podemos entender que já se alça a ideia de uma visão de dogma, e que se cobra uma postura de sistematicidade na teologia. Isso, de uma certa maneira, ainda não foi absorvido, e o Concílio de Trento, como foi praticado, por exemplo, aqui na América, não se preocupou tanto com esse modelo de sistematicidade, mas é algo que a gente vai percebendo que, dentro do cenário do final do século XVI para o início do século XVII, a teologia moral
da escolástica, da segunda escolástica utiliza isso, e de Soares, por óbvio, tanto no plano da uma parte mais teórica do direito, com alguns conceitos que o Deco recorda, por exemplo, do aspecto da âmbito territorial das leis, as ficções e presunções jurídicas, como também, obviamente, a temática do jus gentium, que foi tão conhecida. Então, esses elementos sistemáticos estão presentes, estarão também, como o professor Elton comentou, ainda que lembrando a crítica do Finis, também de uma forma geral, abstrata, sobre o conceito de lei. Mas aí, quando a gente se aproxima do momento das emancipações, né, que é um momento tão posterior a isso, né, colocando, como a gente pode imaginar, 200 anos no mínimo, né, sabendo da relevante divulgação que houve da obra desse autor, dentro do cenário das redes, das universidades na América Espanhola. Se poderia dizer que sempre houve esse vínculo direto com a tese de Soares? Sempre se cogitou disso, né? A historiografia, de uma certa maneira, discute isso de várias formas. E a tendência é sempre entender que é um Soares utilizado. É um Soares relido à luz da larga difusão do pensamento iluminista, nem que seja na matriz do iluminismo católico típico do Mediterrâneo, na segunda metade do século XVIII, mas não é propriamente uma raiz pura, né, de um debate acadêmico, porque nós estamos falando aqui já de um âmbito, a partir de 1810, notoriamente, já de divulgação, falando em termos da América Espanhola, pensando no caso da Argentina particularmente, de muitas publicações de revistas, falando melhor em jornais, né, jornais periódicos, às vezes com curta duração, durando poucas edições, às vezes com larga duração, com muitas edições de anos, em que existe um tipo de divulgação do pensamento dos autores. E, claro, a tendência sempre era se fortalecer aquela concepção de que a circulação da época, que vinha dos países do norte, era uma circulação tida como inovadora. E o que se presumiria sempre que existe uma base cultural comum que estava presente na formação dos clérigos, de maneira geral, também presente na formação dos juristas, e que deveria talvez representar essa postura tipicamente mais de vinculação com a escolástica, né? De uma certa maneira, o que nós podemos perceber é que esse plano... apresentaram-se várias leituras possíveis a respeito dessa questão da circulação do pensamento da escolástica, de maneira geral, e em específico a questão de como se justifica o poder do povo, né, que é essa noção em si que nós vamos ter que depois nos discutir, né. Parte da historiografia, por exemplo, quando fala da emancipação, gosta de fazer uma vinculação devido também aos escritos do início do século XIX, me perdoem agora, reportando diretamente o momento da emancipação, ao pulo histórico que fizemos, muitas vezes se tinha uma imagem de que existiria uma causa exemplar para explicarmos essa forma de enquadrarmos a questão de que o poder está no povo. Há setores aí, até na mídia, seria mais um discurso midiático, penso eu, há setores que gostam de apresentar talvez que essa raiz da vinculação com o povo especificamente é algo que até teria a ver com a história dos Estados Unidos, pela forma exemplar da formação da independência dos Estados Unidos da América, né? É muito comum também perceber dentro dos livros norte-americanos, quando eles fazem uma vinculação com o famoso caso em Maryland, de que o bispo John Carroll seria uma das figuras proeminentes, como formação jesuítica, amigo de Benjamin Franklin, que seria ele o introdutor desse pensamento, que o primo dele, Charles Carroll, é o signatário da independência, um dos dois católicos signatários da Constituição posterior. Se comenta isso talvez no sentido que exista uma causa exemplar na independência americana, e que essa causa exemplar esteve muito em voga dentro do contexto da América Espanhola, e que talvez a América Espanhola e talvez também os autores mais liberais no Brasil tivessem
aí, utilizando por influência de um jesuíta, aquela ligação direta, de um jesuíta diretamente aos Founding Fathers, porque o John Carroll, que foi depois bispo de Baltimore, primeiro bispo norte-americano católico, como disse, de formação jesuítica, ele conhecia os Founding Fathers, né, os pais da pátria. Né? Mas daí a dizer que é uma ligação direta é uma coisa muito complicada. Talvez seja uma reprodução de alguma tese mais política, penso eu. Mas por que eu digo isso? Né? Porque, de uma certa maneira, nós estaríamos reportando que a formação dos Estados Unidos, na sua independência, teria sido uma causa exemplar desde o início. Isso nós não poderíamos, na verdade, afirmar. Porque os Estados Unidos da América se tornaram propriamente um modelo do debate político, por exemplo, aqui na Argentina e no Brasil, mais tardiamente. Né? Ainda que se fale dos Estados Unidos, ainda que exista uma marinha mercante importante, existem já tratamento de bilateralidade com os Estados Unidos, das províncias aqui, por exemplo, na nossa região. Daí se dizer que é uma causa de debates políticos é uma coisa que a gente só vê mais tardiamente. Na história do Brasil, por exemplo, só os liberais na época de Tavares Bastos, a partir de 1850, quando escrevem seu livro As Províncias, é que a gente vê um paradigma norte-americano. Que a imigração tem que ser mais de ingleses e não de europeus continentais latinos, porque os latinos italianos não vão servir para isso, que temos que ter uma imigração como foi a imigração norte-americana, que temos que protestantizar o Brasil. Esse era o discurso que Tavares Bastos tinha, um dos ícones do pensamento liberal do início do segundo reinado. Né? Então vejo que nesse contexto, lá na Argentina, Sarmiento fala também desse problema da imigração, fala da questão do trabalho vinculado com esse modelo norte-americano, é um discurso da metade do século XIX. No início do século XIX, não se tem a relevância dos Estados Unidos, mas não a ponto de dizer que é uma causa exemplar. Porque seria tão importante, claro, nós não podemos comparar, mas em termos assim, de imaginário político, é tal a importância como a importância foi do Haiti. Porque o Haiti foi uma coisa traumática, né? Como uma colônia de escravos conseguiu se tornar livre. Né? E muito cedo, né? Ainda no final do 17. Então, claro que a repercussão econômica não tem como comparar, né? Mas nesse sentido, então, se houvesse uma ligação direta a partir dos Estados Unidos, como alguns defendem, teríamos o problema de que o imaginário político, aqui, pelo menos entre nós, no Brasil e na Argentina, pegando esses dois exemplos, não está totalmente eivado desses elementos. Né? Pegando um exemplo só para estabelecer um pouco, a própria Revolução Farroupilha não era um elemento central à presença, ao apoio dos norte-americanos. Até tinha um proposto, mas o interessava era o apoio inglês, coisa que só foi prometida em 1844, quando já Rosas tinha fechado as portas do contrabando, então não havia mais interesse não tinha contrabando de armas, não tinha mais interesse em levar adiante a República Piratini, né? A República aqui do Rio Grande do Sul. Então, vejam que o fator norte-americano não era um fator direto para explicar, vamos dizer assim, qual é que é essa causa. A outra tese mais comum à América Espanhola, mais comum aos autores da América Latina, que a gente, de uma certa maneira, percebe que muitos aqui dos que estão aqui escrevendo, estão falando, comentam da relevância, que, claro, tendo toda aquela rede na América Espanhola vinculada a uma raiz em Salamanca e um controle das obras, é de se presumir maior presença do pensamento escolástico e, particularmente, de Soares. Né? É inegável que tenhamos tido todos esses elementos, mas nós podemos problematizar essa questão, para termos um ganho, vamos dizer assim, como diz um tom complementar. Problematizar essa questão, né? Se nós levarmos em conta o trauma da expulsão dos jesuítas em 1767, nos territórios hispânicos, sem falar do caso português que o Pombal já estabelece 8 anos antes de 59, nós temos a ascensão de várias congregações nos cargos que antes os jesuítas ocupavam em colégios e na direção, de uma certa maneira, administrativa, se a gente entender o papel, por exemplo, dos jesuítas ao ter a cura de almas nas reduções. Né? Entrando os franciscanos, mercedários e outras congregações, a tendência deles foi justificar o seu modelo, né? As suas concepções. Né? E muitas vezes não seguindo aquilo que era uma visão tradicional. Em alguns elementos políticos, eu já fiz pesquisa sobre isso,
alguns elementos consolidados, por exemplo, nas reduções jesuíticas, do modelo da formação dos cabildos, isso não foi mudado, não conseguiram mudar, e já vinha da época dos jesuítas. Mas, de maneira geral, isso é interessante lembrar essa questão dos cabildos. Mas, de maneira geral, a tendência dessas outras congregações é que houvesse uma transformação. Nem falemos do caso dos seculares diocesanos, que também, quando ascendem, tem uma outra proposta bem diferente, o que poderia problematizar a função dos colégios, a função das universidades, quando tinham a mão dos jesuítas e foram retirados, foram todos levados a faena, todos ficaram na Itália praticamente, fora aqueles que foram, largaram ou saíram da condição, né? Mas de maneira geral, o que nós percebemos é que, mesmo dentro da estrutura da igreja, das outras congregações religiosas e os diocesanos, ocuparam esse espaço e não necessariamente houve uma continuidade uníssona daquele discurso que vinha dos livros, da formação das cátedras, porque mudaram as cátedras, mudaram os professores das cátedras, mudou a direção, mudou a cúria de almas, mudou a forma de administração. Pensemos ainda no caso da administração por parte de leigos, que são os que, no caso, depois da expulsão dos jesuítas em 67, leigos administram, espanhóis administram o território das missões jesuíticas. Então, muito daquilo que havia de uma cultura oral ou dos primeiros textos escritos em Guarani, isso tudo foi visto com outros olhos, porque nós temos a presença do Estado agora, né? O que problematiza, num bom sentido, como resolver esse problema, foi uma pergunta boa para nós, né? Então, nesse sentido, a linearidade de uma tradição que vinha no ensino nos colégios, que estava presente numa formatação das práticas administrativas, pensemos talvez na relevância do colégio em Córdoba, formando muitos daqueles que vão ter algum tipo de papel administrativo burocrático, que seja eclesial, em Assunção e Buenos Aires. Tudo isso vai se transformando à medida que os jesuítas são retirados e são suplantados por outros, né? Que é um fato histórico, né? Então, nesse sentido, se não houve um questionamento do modelo anterior, houve uma quebra. O pombalismo representou o extremo, vamos dizer assim, né? Então, nesse sentido, a difusão do pensamento de Soares como um paradigma seria algo que teria que se provar com fatos, né? Porque nós estamos falando de um autor que já, aos idos de 1800, já são quase 200 anos da sua morte. O segundo problema, especificamente a respeito da questão da emancipação, é pensar, quando nós falamos de soberania, infelizmente vou perder o texto do professor Calafate, que eu acho que vai falar amanhã, né? Parece que é isso, infelizmente vou estar viajando amanhã, vou perder essa fala, mas aqui só queria trazer uma contribuição também da historiografia a respeito da discussão sobre a soberania, se a soberania é do povo ou é do Estado-nação. Essa é uma questão central que nós percebemos no início do século XIX, né? Se nós trabalharmos com a proposta de um grande historiador argentino chamado José Carlos Queiramonte, que até foi muito gentil, aceitou uma tradução que eu fiz do texto dele, que vai sair na revista do Pós, agora da URGS, que está para sair agora esse mês, com a ajuda do meu doutorando aqui, o Henrique. O professor Queiramonte, ele que é de uma linha historiográfica importante na Argentina, ele é discípulo do Emílio Ravignani, que foi um importantíssimo historiador no século XX. O Queiramonte, ele tem uma tese que explica para nós como é que é esse uso do conceito de povo dentro do contexto da América Espanhola e particularmente no vice-reinado do Rio da Prata, né? Ele comenta, por exemplo, que há uma antiga tradição que diz ele que explica essa origem do poder como uma faculdade soberana emanada da divindade, mas que recai no povo e que é trasladada ao príncipe mediante um pacto de sujeição. E que daria lugar, então, uma retroversão do poder ao povo. Isso, no caso já conhecido, da vacância de trono, ou então na anulação do pacto em razão da tirania. E o autor comenta que isso se dá, dentro desse contexto, início do século XIX, a partir de uma variante significativa, que é nos textos, nos documentos, nos escritos de jornais da época, nos documentos políticos que são feitos na tentativa de construir a Argentina, que é uma coisa muito tardia. A Argentina que nós conhecemos é uma Argentina que ainda fez uma Constituição em 1853 e que esperou Buenos Aires a ratificar essa Constituição em 60. Ali que é a Argentina que a gente conhece, 1860. Antes disso, não tem uma Argentina como a gente conhece, né? São as províncias unidas do Rio da Prata, é uma república que é dividida na Confederação e a província de Buenos Aires.
Então é interessante que há uma grande variação do uso terminológico e que se aplica pela palavra pueblos. Palavras essas que nós conhecemos por causa dos sete povos. Sete povos e missões, sete pueblos, né? Que se escreve no plural e que significa a natureza de vida econômica e social da América, se conformando aos limites da cidade e seu entorno rural. Onde esses pueblos buscaram, dentro do cenário da decadência da monarquia espanhola, uma união com outros povos pueblos americanos, para então formar algum tipo de Estado ou alguma estrutura semelhante de associação política, sem perder a soberania. Então, interessante da questão aqui, que quando nós pensamos na emancipação da América Latina, nós normalmente trabalhamos com uma concepção dedutivista, é muito comum na teoria do Estado fazermos isso, de que existe um Estado organizado, um Estado-nação, e que o povo está nesse Estado, nesse território, e que é esse povo que nós estamos falando. Mas a nomenclatura utilizada não é a nomenclatura estatalista, mas a nomenclatura construída a partir da cidade, do município, da comunidade. Isso é uma bomba. Por isso até fiz a tradução desse texto que era um monte, porque acho que tem alguns colegas meus do direito que precisam ouvir. E nesse sentido, é importante que, poxa, então nesse sentido, qual é a noção de povo que nós estamos discutindo? E se ainda há uma valia no uso da terminologia que vinha da escolástica tardia, e particularmente no termo do Soares. Né? Explica ainda o Queramonte que essa tendência de preservar a soberania dos povos, dos pueblos, vai se dar dentro desses estados que estão se organizando. E se dava com o apoio da tradição antiga, doutrinal e da própria monarquia espanhola, porque nós temos um uso da palavra povo que se associava àquela imagem do poder soberano dos reinos e nas províncias. Só que na própria monarquia, o povo é sempre autônomo, sempre entendido de uma forma autônoma. Né? Uma das coisas mais importantes que nós precisamos perceber, muitas vezes, né? Que infelizmente é um cacuete brasileiro, é que a gente não entende que a América Espanhola ela sempre foi dividida. Sempre foi descentralizada. Porque é um território muito vasto. É da Terra do Fogo até o oeste americano, até o norte do México, até a Califórnia. Tudo isso era dominação espanhola. Então administrar isso era uma coisa completamente difícil, muito difícil. Então sempre foi descentralizado. Não teria razão aquele tipo de leitura que a gente vê alguns autores defenderem que o Brasil se tornou unido, essas repúblicas de bananas, né, que são todas separadas, na verdade sempre foram separadas e nem por isso é uma república de bananas. Né? Sempre foi pensado no sentido descentralizado, até porque nós temos uma organização universitária com pelo menos 150 colégios e 23 universidades durante todo o período colonial na América Espanhola. Coisa que, infelizmente, no Brasil nós só tínhamos aquelas escolas, particularmente na Bahia, escolas de formação de clérigos, que algumas poderiam otorgar título de doutor, quanto que na América Espanhola isso aí já era uma coisa que já existia há tempos. Então essa autonomia ela existe. Né? E claro que as correntes iluministas de uma visão justracionalista, que tinha uma concepção de teoria de Estado, vamos dizer assim, organizada, pensada dentro de grandes debates, entendia que a soberania deveria ser indivisível e que cindir a soberania seria, na verdade, uma forma de justificar a anarquia. E claro, veja que é o tipo de discurso que nós temos seguidamente. Nós aceitamos a anarquia porque nós dizemos que isso era fruto dos caudilhos e não das estruturas das cidades, como elas se organizam desde um regime municipal. Parece que isso não tem nenhuma relação com o que nós estamos pensando a respeito da noção de povo, mas tem. Né? Esse dogma da caráter indivisível da soberania, dentro do cenário da formação da emancipação, por exemplo, no Rio da Prata, nos anos de 1810, 1820, se centra mais nas cidades importantes, as cidades chamadas, que seriam depois chamadas como capitais, que conseguem estabelecer uma rede com outras cidades, com elites de outras cidades, e projetam um tipo de organização de um Estado centralizado, organizando em primeiro momento as províncias. E aí, claro, organizando-se as províncias, essas cidades que são tidas como mais relevantes, elas negam poder a outras cidades. Então, o debate em primeiríssimo lugar é um debate que parte de baixo.
não parte de uma estrutura que vem de cima. Não parte de uma estrutura que vem de cima dedutivamente, mas vem da construção de baixo. A noção de povo tem que construir desde baixo, e não de uma construção de um povo como um Estado-nação, desde uma concepção teórica, né? Mas uma construção prática que se dá, por quê? Porque em certo momento, se a gente olhar o vice-senado do Rio da Prata, aqui do lado, e que aconteceu isso conosco, não existiam nem as províncias. A província de São Pedro do Rio Grande do Sul, uma província tardia, o regime de província de 1809 no Brasil, e o território que nós conhecemos é um território desde 1801, quando houve a invasão dos portugueses nas missões. Antes disso, nós não temos todo o território que nós conhecemos do Rio Grande do Sul. Tá? E dois, no mundo espanhol, chamavam essa região das missões nossas como província de Misiones. Um general Fructuoso Rivera, aquele que deu nome à cidade de Rivera, invadiu o nosso território em julho de 1828, estabeleceu um estado separado, 7 anos antes da Revolução Farroupilha. Tem gente que não sabe disso. Formou um estado separado, declarou, fez bandeira, brasão, declarou separado do Brasil, já era o Império do Brasil, e vinculado à Confederação Argentina. Né? Então era uma formação de províncias. O problema era organizar as províncias a partir de cidades. Porque isso não existia ainda. Entre rios, Corrientes, eram províncias que estavam sendo organizadas nessa época. E se organizavam a partir de um critério, que a soberania era desse Estado em si. Essa foi a tendência a partir das cidades, capitais, se formar como soberania estatal. Aqui que a gente tem a soberania estatal. Em 1820, há uma Constituição de Entre Rios que se declara um povo autônomo, uma república separada. Entre Rios era uma república. Por isso que no Rio Grande do Sul, 15 anos depois, fizeram uma república separada. Que aqui do lado faziam isso. Essa era a compreensão. Né? Não é um discurso dedutivista que só passava pelas atas dos parlamentares e que é o jogo dos parlamentares que resolve. Isso é uma projeção da nossa concepção, porque a gente não gosta que sabe dos políticos e acha que tudo depende deles e que eles não agitam a nossa vida. Na verdade, a construção histórica foi nesse sentido. A construção se deu a partir da percepção de que o povo, em primeiro lugar, é a comunidade. E a comunidade, em primeiro lugar, é a cidade. E aí da cidade que nós vamos poder discutir a questão, por isso que ele vai dizer que antes essas tendências centralizadoras das capitais, o que pregam as outras cidades, que são as cidades-sede, chaves, das outros territórios? Uma confederação. Então, em cima dessa noção da confederação é que, na verdade, começa o debate. E isso não é um modelo direto de influência da teoria política norte-americana. Não é esse o modelo. Se tem como uma ideia muito clara a relevância da independência norte-americana, mas daí dizer que se implanta esse modelo em 1820, não está em jogo isso. 30 anos depois, a gente pode dizer que sim. Tanto na Argentina como no Brasil, é uma chave de leitura importante. Mas isso ainda no início não se dá assim. Então, concluindo, quais seriam essas fontes ideológicas da independência? Há uma prevalência do iluminismo? Podemos afirmar categoricamente que a prevalência do iluminismo? Eu penso, bom, o iluminismo circulava principalmente a partir do reinado de Carlos III, de Bourbon, na Espanha. Mas a partir, como eu digo, a partir de 1770 e 80, nós temos uma grande circulação de autores europeus do norte, mas ainda havia algum tipo de controle disso, porque, de uma certa maneira, era uma forma que Carlos III deixava circular, mas ainda controlava o tipo de circulação dos autores. A gente vai ver uma circulação muito mais forte, por exemplo, de um Rousseau, particularmente em 1810 e 1820. Isso é o que provam os jornais da época. Né? Há uma prevalência escolástica tardia? Nós sabemos a relevância disso, toda a formação que foi dada, mas a problematização que eu apresentei a respeito da estrutura das cátedras, dos colégios e a mentalidade burocrática, a partir do momento que nós temos no mínimo 30 a 50 anos da expulsão dos jesuítas, fazer essa ligação direta fica complicado. Então, e mais, diz o Queiramonte, nenhum historiador consegue comprovar o uso maior do Soares, pelas citações, do que dos autores comuns daquela época, como John Locke ou Jean-Jacques Rousseau. O que não menospreza a relevância de falarmos, obviamente, toda aquela base cultural que vinha, né? Porque estamos discutindo um modelo de história cultural. Então, apesar da tese da retroversão, que seria importante explicar a relevância do povo nesse sentido, né? A nomenclatura não era toda utilizada, né? não era toda uma nomenclatura da teoria política que era válida, né? A tese que o Queiramonte defende, de uma certa maneira, é que existe uma base legislativa e que chamada
comumente de a antiga Constituição, que é essa base que continua e que isso explicaria a continuidade do pensamento escolástico, da segunda escolástica, no início das emancipações. Porque como o processo é todo um processo político, nós não podemos fazer derivações teóricas. É um processo em que os argumentos da autoridade são apresentados e que tem uma luta de poder por isso. Né? Agora, não quer dizer que a gente vai dizer, ó, vamos apagar todo o passado, porque isso não aconteceu. Não aconteceu apagar o passado. O que aconteceu é que foram utilizadas, dadas as categorias que existiam, utilizadas de uma forma específica para dar respostas ao cenário deles. Pensemos, por exemplo, no fatídico 25 de maio de 1810, que é tão importante para a história argentina, com o começo da Argentina independente. Lá, por exemplo, a junta que foi montada, a primeira junta de governo, montada não para acabar com a monarquia, mas pelo problema de que o rei da Espanha não é o nosso rei, porque Napoleão faz o que quer na Espanha, botou o irmão dele, que todo mundo é contra o irmão dele, José I, é o irmão do Napoleão. Essa retroversão ao povo, na verdade, se manifestou como uma formação em que a junta, quando se organiza, ela se organiza a partir dos cabildos. Isso é muito interessante porque aqueles mesmos cabildos que eu já comentei, que sabemos que na história espanhola estava em decadência a partir do século XVII, século XVIII, retomam uma força em que aqui, nesse contexto dos cabildos, que são estruturas políticas municipais, que corresponderiam hoje ao que é a prefeitura junto com os vereadores, né, o ajuntamento, como chamam hoje na Espanha, essa estrutura dos cabildos, que dura até 1828, 1830, na maioria das cidades, depois é suplantado pela chamada sala de representantes, aí sim, quando eu entro no modelo provincial, já pensando em estrutura de democracia representativa, com eleição direta, para fazermos uma eleição daquela pessoa que vai representar, o voto já é direto nesse sentido, e não aquela estrutura dos cabildos, que eram estruturas que muitas vezes era por votação indireta, por indicação, né? Mas os cabildos são, das cidades mais importantes, eram 14 cidades na Argentina, esses cabildos são os que vão levar adiante aquilo que seria a forma de resolver o tema de que a monarquia espanhola, o rei não estava presente, não é uma caso de tirania, não era um caso de vazio institucional. Né? Então, nesse sentido, talvez aqui que tenha sido realmente a influência que temos uma raiz de Soares. Né? Porque o povo sempre foi entendido no sentido concreto, e não no sentido geral do Estado-nação como um conceito pairando no ar. Mas é aquele povo comunal construído, presente dentro do cabildo, que esse sim foi o que fez a transição do modelo colonial para o modelo da emancipação liberal, e que deu a base para daí se organizarem depois as estruturas da democracia liberal, né, ou do modelo da representatividade. E aí a gente consegue entender que o povo que nós sempre pensamos numa categoria da filosofia política é esse povo que, como foi retratado nos documentos, como foi retratado nos jornais daquela época, certo? Essa talvez tenha sido a grande contribuição do que Soares falava a respeito de que o poder pertence ao povo. Muito obrigado. Bom, agradecemos ao professor Alfredo. Nós temos, enfim, ainda 25 minutos para debates. Eu vou colocar algumas questões muito, muito pontuais e aí abro para que, enfim, vocês possam fazer as suas perguntas, enfim, ou ilações. Essa questão do povo, né, na doutrina política, vamos dizer assim, do Soares, juspolítica do Soares. É uma questão altamente complicada, porque, primeiro, ela suscita problemas de ordem cultural, ou seja, o que a palavra populo representa, né, por ocasião dos séculos XVI e XVII, em particular, num contexto europeu em que a Península Ibérica se mostra bastante ativa no que diz respeito em primeiro lugar, ao movimento de contra-reforma e depois, particularmente, a problemas específicos de combate ao absolutismo régio, como é o caso, por exemplo, retratado pelo próprio Soares aqui na Defensa Fidei, né? A questão anglicana. E segundo, porque a própria noção, vamos dizer assim, jusfilosófica da palavra povo, ela tem dentro da perspectiva do Soares todo um enquadramento que
que, de certa forma, exige pelo menos quatro postulados centrais, me parece, né? O primeiro é a noção herdada de Aristóteles da comunidade política perfeita, né? E a distinção que essa noção tem relativamente à formatação da comunidade civil e da comunidade política, né? A partir de um pacto de associação e, posteriormente, um pacto de sujeição. Então, essa me parece a primeira chave importante a ser considerada na formulação do cabimento que teria, conceitualmente falando, a palavra povo na defensio fide. O segundo ponto que me parece relevante é a conexão que a comunidade política terá com o direito natural e com a lei natural. Tá? E aí a questão que o professor Elton traz da crítica, o Soares, a respeito da noção de obrigação, ela me parece, claro, é uma crítica do Finis em direção ao Soares, ela me parece parcialmente correta, porque o Soares deixa muito claro isso no livro primeiro do Delédibus, sobre a questão da liberdade tomada como um campo de determinação do bem moral. Né? Quer dizer, qual cabimento teria a noção de vontade aí? Quer dizer, a fundamentação da lei natural passa por uma via média entre a lex indicativa e a lex imperativa. Quer dizer, ela é simultaneamente indicativa, proposicional, e é também a aplicação de um comando. De modo que a vontade e a razão, elas estão como que condensadas no intelecto prático, enquanto realiza a operação de, vamos dizer, captar e inteligir os fins, e inteligindo os fins, persegui-los no campo da ação, no campo da atividade. Tá? Que cabimento tem, então, uma teoria da lei natural, que se condensa numa teoria do direito natural, e em Soares é possível dizer assim, né, dentro do horizonte da filosofia política, particularmente a noção de comunidade política. Né? Essa me parece um segundo postulado fundamental a ser colocado. O terceiro é justamente a questão da legitimação da autoridade. Né? E aí a teoria da divisão entre a autoridade espiritual do pontífice e o poder temporal dos príncipes, reis e imperadores. É, quer dizer, o princípio da translatio imperii, né, o princípio segundo o qual a origem do poder, embora em Deus, ela é transmitida à comunidade civil, que com a autoridade forma um pacto de sujeição e um pacto que institui uma comunidade política, mediante instituições, mas um pacto que é, de alguma maneira, centralizado no direito natural, no direito das gentes e na vinculação da lei positiva ao direito natural. Né? Então, esse me parece um desenho, vamos dizer assim, uma arquitetônica, uma estrutura subjacente a toda essa filosofia política do Soares. E em quarto, eu vou até me permitir deixar o próprio Soares falar, que eu acho que é melhor, né? Eu vou citar duas passagens aqui muito breves, ambas estão no livro terceiro da Defensio Fidei, no Principatos Políticos. A primeira citação está no Principatos Políticos 1, ponto 7, em que o Soares diz exatamente assim. Eu vou ler e traduzir logo em seguida. Et ita hec assertio fundatur in precedente. Nam cum hic principatus justus et legitimus essit, non potest non esse consentaneus iuris naturali. Et cum sit necessarius ad conservationem humanae societatis, quam ipsa humana natura rapetit. Essian hoc titulo est ex iure naturali talem potestatem exigente. Igitur sicut Deus, qui est autor nature, est essian autor iuris naturalis, et ita essian est autor uius primatus et potestatis. Nan hoc philosophus dixit, qui dat forma, dat eaque consequuntur ad ipsam. Sendo este poder justo e legítimo, é impossível que não esteja em consonância com o direito natural. E sendo necessário para a conservação da sociedade, a qual deseja a mesma natureza do homem, natural sociabilidade humana, também por essa razão é de direito natural que se exige tal poder. Né? Pois bem, assim como Deus é o autor da natureza e, portanto, do direito natural, assim também é autor deste poder soberano. Pois, como diz o filósofo Aristóteles, o que dá a forma, dá também o que a ela segue. Né?
Essa citação eu fiz de propósito porque ela entra em consonância com a primeira crítica que o professor Elton fez a respeito da irredutibilidade das ordens do conhecimento. E eu acho que aqui realmente me parece um ponto, uma brecha na filosofia prática do Soares que é de fundamental relevância. Né? E o segundo ponto vem em consonância com aquilo que o professor Alfredo levantou a respeito da consideração em concreto da comunidade política, que está no Principatos Políticos 2, ponto 5, em que o Soares diz exatamente assim: Primo enim suprema potestas civilis, per se spectata immediate quiden data est adeo hominibus, in civitatem seu perfectam comunitatem politicam congregatis. Non quiden ex peculiari et quasi positiva institutione vel donatione omnium, distinta a produzione talis nature, sed per naturalem consecutionem ex vi prime creationis eius, ideoque ex vitalis donationis non es haec potestas in una persona, neque in peculiari congregatione multarum, sed in toto perfecto populo, seu corpore communitatis. Rec resolutio quod homines partes communis est, non solo teologorum, sed estian jurisperitorum quas statin referam. Então, tentando uma tradução aqui aproximada, né? Primeiramente, o supremo poder público, considerado em abstrato, foi conferido diretamente por Deus aos homens unidos na comunidade política perfeita. E não precisamente em virtude de uma instituição ou ato de outorga, né? como uma outorga positiva, enfim, especial, completamente distinta da criação, da natureza da comunidade política ou da ordem civil, senão que se segue necessariamente do primeiro ato de sua fundação. Por isso, em virtude disso, ou seja, em virtude dessa ilação, de outorgamento, não reside o poder político em uma só pessoa, em um grupo determinado, senão na totalidade do corpo da comunidade política. Né? Então, essa distinção entre comunidade civil e comunidade política, a passagem que há entre o pacto de associação, primeiro, pactum associationis, para a comunidade política e da comunidade política, a sua veiculação ao bem comum, os escolásticos desse período normalmente utilizavam a expressão utilidade comum, né? Querendo a isso referir-se ao bem comum. Então, essa veículo, o Vitória, inclusive, utiliza muitas vezes essa expressão. Então, essa veiculação com a utilidade comum, ela se dá mediante o direito positivo por um ato de comando. Mas esse ato de comando está dentro do horizonte de determinação do bem moral segundo a liberdade, que é ancorada na lei natural. Me parece aqui o ponto central do Soares. Por isso que a noção de preceptum, de preceito no Soares, tem um cabimento que de alguma forma exige esse background, vamos dizer assim, de uma noção de lei natural que está condensada numa digamos, primeiro no intelecto prático e mais tarde na realização da vontade por meio da liberdade em consonância com esse plano de determinação, né? Mas eu vou calar-me aqui e vou passar a palavra a vocês. A gente tem ainda 17 minutos, se alguém gostaria de fazer alguma colocação, alguma questão, enfim. Muito obrigada, então, professores, pela colocação na mesa. Eu advenho do curso de História, mas pesquiso na Filosofia. Então, a fala do professor Alfredo foi muito elucidante para mim, porque eu estou com um pé cá e outro lá. Então, me faz muito sentido e fiquei me questionando uma coisa, pois trabalhei isso na História um tempo atrás e talvez você consiga me explicar um pouco melhor. Sabemos que o pensamento escolástico não teve tanta influência, como você colocou, no processo de independência da América Espanhola, principalmente por conta da expulsão dos jesuítas do Brasil, aproximadamente 30 anos antes que se iniciassem os processos. Mas muitos manuscritos não foram publicados propositalmente pela Companhia de Jesus, de Portugal e da Espanha para cá, no período em que os jesuítas foram expulsos, exatamente com o intuito de serem publicados depois. Eu lhe questiono porque eu li alguns.
Então, esses manuscritos, eles se referiam à segunda escolástica, eles têm alguma influência maior? Por exemplo, dentre eles, a gente pode citar Soares, houve alguma publicação tardia de alguma obra dele ou isso não aconteceu? Muito obrigada. Vamos unir as perguntas ou como é que prefere? Mais alguém? Já poderíamos aproveitar mais dois e aí eles respondem. Melhor, melhor, porque daí a gente condensa. Até por uma questão melhor, do tempo. Dá o tempo para aproveitar. Bem, muito obrigado. Muito instrutiva as apresentações. Estou falando português, mas não vai durar muito. Espanhol, sim? Ou inglês? Tranquilo. Sim? Espanhol, muito bem. A ver, he aprendido muchísimo e les estoy muy, muy agradecido. Ahora me gustaría hacer una nota un poco crítica y tiene que ver con si entendí bien, puede que no, con esta especie de aproximación como si fuese algo intermedio de Suárez al voluntarismo por el hecho de que, en sentido amplio, a moderado, por el hecho de que adscribe para la ley natural, para la ley, el acto de comando, el mandato. Y se me ocurre que ese punto preciso puede estar un poco fuera de foco, porque lo que él dice de manera más precisa es la pregunta acerca de si el último constitutivo formal de la ley es un acto de la razón o de la voluntad. Pero se refiere a una especie de última terminación del asunto que presupone toda una dependencia que, en mi opinión, en caso de Suárez, es prácticamente absoluta de la voluntad respecto de la razón como medida de lo bueno y de lo honesto. Y también se conecta con el hecho de que él dice, a ver, estamos hablando no de medida de lo honesto, sino que de ley. Y como la ley se toma principalmente de la ley humana, y de ahí por analogía o por metáfora se aplica la ley natural, la ley eterna, bueno, entonces, sin este componente no sería ley, además porque si fuese ley sin este componente, ahí viene la típica dificultad que se señala, Dios mismo estaría sujeto bajo la ley. Por tanto, la nota de voluntad del superior se inserta en este contexto muy, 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 muy preciso y la verdad es que no niega para nada, en mi opinión, la total dependencia de la voluntad respecto de la razón recta como norma. Ese es un punto. Ahora, en esta misma línea, pienso que podría ser muy útil confrontar lo que dice Suárez en el De Legibus con otros textos en los cuales también entra en este tema. Uno es en la disputación, creo que es la quinta, acerca del bien. Se detiene un momento a hablar de y en sobre la verdad también, la verdad práctica, el bien honesto, creo que son dos temas que están en las disputaciones y que pueden iluminar bastante esto, y otros textos muy relevantes, creo, que son más de teoría de la acción, más que de teoría de la ley, son el De fine ultimo hominis, un opúsculo, el De voluntario et involuntario, y, bueno, obviamente el sobre la bondad y malicia de los actos humanos. Son opúsculos, no son tan breves, ¿no? Pero pienso que si se complementa lo que dice en el De Legibus con estas otras fuentes, se puede tener una visión más, por lo menos con más elementos de juicio, ¿no? Puede que yo esté equivocado, que efectivamente haya un elemento así de con cierta inclinación voluntarista, siempre es moderada, pienso yo en Suárez, creo que en eso estaríamos de acuerdo, pero por lo menos estos elementos de juicio podrían ser un buen complemento. Eso, que quería observar solamente. Muy bien. Só temos mais duas para terminar, depois vocês condensam a resposta. Boa tarde. Eu queria fazer uma pergunta acerca da teoria política do Soares. Ele tenta apresentar esse conceito de democracia natural. E esse conceito, a meu ver, é muito problemático quando ele apresenta no Defensio Fidei, né? Porque ele diz que o poder ele é necessário para a comunidade política perfeita na medida em que ele garante, né,
a unidade, digamos, né? Ele não fala da unidade da paz, como São Tomás, ele emprega outro termo, a tranquilidade e sei lá, a convivência pacífica, alguma coisa assim. E eu queria saber de você, Bueira, até que ponto essa ideia ela se sustenta na medida em que, bom, se o poder político ele é feito para manter essa unidade, e ele, portanto, ele necessita uma certa determinação, como ele pode residir num povo de maneira completamente indeterminada, na totalidade do povo, entendeu? Eu acho que o Soares ele faz uma de abstração total assim, do que seja uma cidade e acaba colocando o poder político de uma maneira quase que contraditória, assim, né? Um ato, uma potência que ao mesmo tempo já está em ato, mas como é esse povo, né, do Soares? Ele me parece fazer uma categorização política contraditória até, nos próprios termos em que ele faz. Obrigado. Ok, então só mais uma, que às 17 tem apresentações de trabalhos, não queremos atrasar, depois nem que converse no segundo momento. Olá, graças por ambas apresentações, falarei em espanhol, pero lento. Muy brevemente. Primero, considero muy saludable el escepticismo respecto a la posible influencia de Soares, el pensamiento escolástico en la independencia americana. Había toda una tradición en Argentina, no sé si tú conoces, Atilio de Loro Maini, Furlong, que tratan de conectar la Revolución de Mayo con Soares y hay algo problemático respecto a eso. Lo otro que me parece es que hay que ver un poco los temas institucionales porque, por ejemplo, si tú ves en España, ¿cómo ves la influencia de los teólogos? Porque hay juntas de teólogos que emiten un parecer sobre si tal guerra es justa o injusta. Se rebelan los catalanes van a la Universidad de Barcelona para conseguir un parecer de los teólogos de Barcelona. Eso tú no lo tienes en América Latina. Entonces hay que ver por qué nadie acudió a los teólogos de Córdoba para que digan si está bien o mal pelear contra las tropas imperiales. O sea, ¿cuál es la política? ¿Por qué ni siquiera nadie pensó en eso? Pero, o sea, si tú tuvieras un parecer de los teólogos de Charcas diciendo que San Martín puede pelear contra los españoles, eso sería, pero no lo tienes. ¿Por qué no lo tienes? Eso, no sé si tienes algún comentario respecto a eso. Dos cosas mínimas porque se acaba el tiempo de verdad. La generación de Sarmiento y de Alberti en Argentina y los liberales son totalmente antirrepublicanos, declaradamente antirrepublicanos y antiespañoles a la vez. O sea que por ese lado quizás hay cierta asociación entre el republicanismo y lo hispano, porque ellos dicen, bueno, la generación de la revolución eran ingenuos, pensaban que la libertad era todo y no entendían que lo que importaba es el desarrollo y no la libertad. Y España es la fuente de toda la oscuridad y todos nuestros males. Quizás por ese lado se puede encontrar una conexión y una oración. No tengo los textos presentes, pero me parece que el concepto de populus en Soares es más bien escaso, más bien pocus, es república. Pero populus, no fue, si no me equivoco, no es un concepto político que haga mucho trabajo allí. Eso es todo. Obrigado. Se puderem ser sucintos, né? Acho que vou deixar um aqui. E aí você tem lá um outro. Bom, muito obrigado, professor Santiago. Eu agradeço as referências de Soares, eu não as li. Na verdade, a minha pesquisa é mais em cima de John Finnis e eu não fiz uma análise crítica da leitura de Finnis a Soares. Mas acredito que precisamente essa seja a divergência entre Finnis e Soares, pois Finnis não, talvez esteja equivocado, mas ele não entende como a vontade. Soares não é um voluntarista para Finnis, mas há um viés voluntarista na medida em que a vontade é quem vai efetivamente caracterizar a lei. E é nisso que ele diverge, ele entende que como se a vontade, digamos assim, tem a última palavra, como a vontade pode perceber os bens? A razão tem que perceber os bens que dirigem a ação. Bom, em Soares isso está vinculado à razão, porque há uma natureza racional. E aí Finnis vai dizer,
Bom, mas aí então ele está infringindo a ordem prática ao inserir um elemento metafísico que sustenta essa direção. Eu não sei se Finis está certo nisto, mas essa é a crítica que ele faz. E eu agradeço muito as referências porque vai me permitir aprofundar. Eu aceito as críticas momentaneamente. Se pudermos continuar conversando, eu adoraria muito. Muito obrigado. Bom, dois pontos breves, né? A questão do vamos começar pela pergunta do Marcos, né? Sobre a noção de democracia no Soares, né? O Soares usa duas, vamos dizer, com dois sentidos essa expressão, né? Primeiro, referindo-se à comunidade civil originária. Então, o problema que se coloca para a questão da fundação, digamos assim, da sociedade humana como um todo. Então, uma noção que tem a ver, de algum modo, com a vinculação da, vamos dizer assim, de uma visão teológica, né, da sociedade originária pré-queda, né, relativamente ao bem comum e às finalidades que a dirigem, né. Então, a formação de um corpo político seria uma etapa necessária para a consecução do bem comum. Então, o pensamento da comunidade civil nesses termos seria uma visão, primeiro, uma abstração e, segundo, uma ficção no sentido teológico da expressão. Mas o Soares também emprega a palavra democracia como um tipo de regime político, né? Então, dentre outros. E, claro, aí entra na ordem da variedade das sociedades políticas existentes. Quer dizer, a designação de um regime político tomado aqui não por critério de necessidade, segundo a natureza e segundo o direito natural, nesses termos empregados pelo Paulo Soares, mas segundo uma convenção que, embora necessária como ato, ela pode designar uma variedade de regimes políticos, um, alguns, ou muitos, ou mistos, para a consecução do bem em concreto, vamos dizer assim, né? Então há dois planos, um plano abstrato, um plano que é contemplativo a esse respeito, sobre a natureza da sociedade política e de suas bases constitutivas e de suas propriedades constitutivas, de um lado, e de outro, a noção que é própria da ciência política, que seria a designação do regime adequado para uma comunidade em particular. E aí o Soares usa a palavra democracia nesses termos. Então ele emprega o termo de duas formas, tá? Mas sempre que emprega a democracia no primeiro sentido, ele deixa claro que está se referindo à democracia, por assim dizer, natural, tá? Quer dizer, a democracia tomada aqui muito mais como, vamos dizer assim, dentro de um âmbito etimológico do que qualquer outra coisa. Tá? Democracia tomada aqui num sentido léxico, vamos dizer assim, né? Léxico exigente. Ao passo que no segundo sentido, não. Democracia é tomada como mais um regime político, né? E não sei se respondi a tua colocação. E a colocação que o professor Santiago trouxe sobre o ens qua bonum, né? O ente tomado como bem, vamos dizer assim, então apetecível à vontade. Me parece que ela é absolutamente complementar àquilo que o Soares coloca no Deleuze e Buzum, né? Justamente para mostrar que a vontade ela é mitigada no Soares, que é, ou seja, que a vontade sem o horizonte da razão e de certa forma, a condensação nas duas, na mentis, ela pouco sentido tem, digamos assim, né? Claro, ela até pode ter sentido se nós entendermos a lei do ponto de vista do comando e com caráter preceptivo, ok. Ou a autoridade do príncipe que institui a lei, né? Segundo um critério de legitimação dado pelo pacto de sujeição, pacto subiecionis, ok. Mas essa vontade está sempre condicionada, me parece, no Soares, e aqui a divergência com Finis, com essa tese do Finis, é que em Soares a vontade está condensada com a razão, elas não podem ser pensadas separadamente, né? O que me parece sim uma discussão que teria cabimento dentro desse problema, não é exatamente o problema da vontade, mas é a distinção ou não distinção entre lei natural e direito natural.
E aí sim a questão dos princípios evidentes e indemonstráveis e o problema dos comandos, digamos assim, no horizonte dos bens morais. Essa distinção entre uma inteligibilidade evidente de bens pré-morais que condicionam, aí sim, o direito natural, né, num primeiro plano de, vamos dizer assim, de conclusão desses primeiros princípios, isso no Soares me parece bastante discutível. Não me parece tão evidente como, por exemplo, a leitura da questão 94, da prima de segunda parte. Né? Ou mesmo o capítulo 12º, onde do Natural Law, onde o Finis trava essa questão. Então, me parece essa questão. Assim. Então, eu agradeço ao professor Santiago por trazer o opúsculo de Fide e também a disputação 15ª para corroborar, né, nessa impressão. Alfredo, bom, nós temos que já passar outra atividade. Eu queria muito agradecer as colocações que foram feitas. Só para talvez comentar um pouco a ideia que eu tentei é desvincular uma noção de povo, de Estado-nação, que era uma coisa muito comum que se faz no século XIX, e seria importante desvincular isso, porque seria uma tendência anacrônica, né, de fazer uma leitura do Soares com os olhos do século XIX. Então, é nesse sentido que eu tentei colocar. E quanto à divulgação a partir de obras mesmo de jesuítas durante a expulsão e a estadia em Faena, fica muito difícil a gente ter algum tipo de controle, vamos dizer assim, do que é material apócrifo ou material que circula com outro nome anônimo, né? Se fosse esse o caso. Aquilo que se sabe que, eu imagino que não tenho, infelizmente, controle das edições do Soares, logo depois da expulsão dos jesuítas, mas como o retorno é 1814, então é de se imaginar que a carga volta, mas já não do mesmo jeito que antes, certo? Então esse momento de ruptura é um momento importante para entender, vamos dizer assim, pelo menos pensar em termos das cátedras, como são elaboradas, como são pensadas, né? Como isso, de uma certa maneira, vai ter algum tipo de repercussão, né? Então, em si, as obras em si teria que tirar limpo melhor, né? Bom, sem mais, agradecemos.